something for you. He's crazier than a three-ring zoo. You never know what he might do. It's Felix the Cat, and he's here for you. Wow! With the Toy Collector and the Professor, the Master Cylinder too. The madness of mixed with his bag of tricks. Gato Félix em De Volta ao Tempo. Achei um jeito de pegar a bolsa mágica do Félix. Vou desafiá-lo para um duelo. Mas, professor, as pessoas não duelam mais. Isso foi há centenas de anos. Então, eu vou levá-lo de volta no tempo. Vou usar minha máquina do tempo. E como vamos fazê-lo entrar, professor? Deixe comigo. Foi uma grande ideia, professor. Fazer a máquina do tempo parecer uma cabine fotográfica. Aí está vindo o Félix. Com sua bolsa mágica. Fotos grátis por aqui. Vamos lá. Aham. Por aqui, meu jovem. Agora é só ajeitar este botão e Félix irá retroceder 500 anos. Vamos na frente. Vamos recebê-lo. Essa cabine balança muito. Onde estou? O castelo? A corte está em sessão. No meu ouvido, não, Rockbottom. Se aquele é Rockbottom, o outro então deve ser o... Professor! Não pode me enganar, professor! É o que veremos. Lamento, professor. É Félix. Rockbottom está atrás de mim. O professor está à minha frente. Desista, Félix. Está encurralado. Bolsa mágica, faça o seu trabalho. Pare, Rockbottom. Sou eu. De novo, não. Minha única esperança é chegar à ponte. Lá está ela. E está aberta. Pare! Desta vez, nós temos Félix e sua bolsa mágica. Amanhã duelaremos por ela. Professor, me prendeu em seu castelo. Agora ele quer duelar por minha bolsa mágica. Eu preciso sair daqui. O Rockbottom. Vamos, vamos todos. Peguem seus programas para o grande duelo do dia entre Félix e o professor. Venham todos. O que farei? Escolha sua arma. Eu ficarei com esta aqui. Mas é de borracha. Senhoras e senhores, neste canto,
Nós temos o desafiante real, o gato Félix. E no outro canto, temos sua majestade real, o grande professor. Félix não tem nenhuma chance contra meu cavalo mecânico. Quando a campainha soar, podem começar a lutar. Certo, professor. Eu estou pronto. Entregue sua bolsa mágica. Esse cavalo é feito de metal e não tem medo de nada. Não tem medo de nada, é? Então tá. Que tal isso aqui? Um abridor de lata. Puxa, essa foi por pouco. Agora que Félix está na minha mira, vou pegá-lo. Oh, aí vem o professor de novo. Ele pegou minha bolsa mágica. Devolva, professor! Agora vou pegar Félix. Minha bolsa mágica! Volte aqui, Félix! Céus, preciso pensar em alguma coisa rápido. Estou pronto, professor. Pode vir. Ainda bem que a máquina do tempo me trouxe de volta ao presente. Uh-oh. O gato Félix acaba de levar a melhor novamente.